vai ter uma história, vai ter novidade. Nick, Nick, cada história é cheia de amor e verdade. Com o papai, com a mamãe, a irmã tão querida, vamos ler a história do livro que a vovó montou, fez com carinho pra você. Duas vezes mais. Nem acredito que a gente tá aqui. É muito mais bonito do que as fotos que a gente viu no site. É, olha só essas florzinhas. Ai, que bom que deu certo pra gente vir com você, César. O Heitor e eu também estávamos precisando de uma folga no trabalho. Ah, e nada melhor do que relaxar em meio à natureza. Eu achei que vocês iam curtir muito esse lugar. Eu não sei se o Nick mudou de ideia, mas como ele falou que também quer ser um fotógrafo da natureza, eu achei que aqui vai ser um bom lugar para ele começar a colocar em prática algumas técnicas. Eu já tô super ansioso. Eu também. Quero tirar muitas fotos. Calma, Gabi. Eu vou deixar sim vocês tirarem algumas fotos. Mas lembre-se que nós estamos aqui com uma missão. É, Gabi. A gente tem que encontrar e fotografar aquele pássaro que o tio César falou. Como é mesmo o nome, tio? Eu lembro que tinha alguma coisa de arco-íris. É o Saíra Sete Cores. Eu já combinei com o guia e ele deve estar chegando para nos levar a uma reserva em que os pássaros costumam aparecer para comer algumas frutinhas. Ah, vai ser demais! Não vejo a hora! Bem, vamos lá então. Nick, a primeira tarefa de um bom fotógrafo é conferir os equipamentos antes de sair. E Gabi, não se esquece do repelente. Isso é essencial. E coloca na mochila tudo aquilo que você achar que é importante. Divirtam-se! Tchau, a gente já volta! Bem, eu volto no horário que combinamos. Ai, que bom que chegamos! Tio, posso pegar a câmera agora? Tá, primeiro a gente tem que montar o equipamento, colocar a lente certa. Por aqui, vamos procurar um lugar com o melhor ângulo. E aí, Nick, já começou a tirar as fotos? Ainda tô dando umas dicas pra ele, Gabi. Mas olha, ele é um bom aprendiz, hein? Até me lembrou Eliseu. Quem? O seu Eliseu do colégio? Não, Gabi. Eu tô falando do profeta Eliseu. Você não lembra que ele foi o aprendiz do profeta Elias? Ah, esse Eliseu. É mesmo. A gente está lendo a história dele naquele livro, Os Ungidos. Né, Nick? Ah, imagino que Eliseu devia ser um cara legal e muito humilde. Mesmo sendo de uma família rica, ele aceitou começar como servo do profeta Elias. E isso não é pra qualquer um. É que Eliseu aprendeu em casa a sempre fazer tudo muito bem feito. E as pequenas tarefas o prepararam para as maiores. Bom, já que falamos de Eliseu, quem se lembra qual era a tarefa de Eliseu quando ele era servo de Elias? Ou antes de comer. É que naquela época não tinha torneiras como agora. Muito bem, Gabi. É isso aí. É, Eliseu também acompanhou o profeta Elias nas escolas, onde os jovens eram preparados para conhecer a lei de Deus. As escolas dos profetas. É, Eliseu também foi uma bênção para Elias, porque ele era um jovem calmo, mais tranquilo, enquanto Elias era mais agitado, mais duro nas palavras. Mas sabe o que eu mais gosto em Eliseu? Era a vontade que ele tinha de aprender e de fazer as coisas certas. Ele queria servir a Deus do mesmo jeito que Elias, ou até melhor, com duas vezes mais dedicação. Por isso, quando Elias perguntou a Eliseu o que poderia fazer por ele antes que o poderoso profeta fosse levado para o céu, ele respondeu sem pensar duas vezes: eu quero porção dobrada do teu espírito. O legal é que o pedido de Eliseu foi atendido. Ele foi um profeta tão poderoso quanto Elias e ajudou o povo de Israel a se aproximar cada vez mais de Deus, continuando a obra que Elias tinha começado. E olha só, curiosamente, a Bíblia registrou 14 milagres realizados por Eliseu, enquanto de Elias foram 7. Vocês já sabiam disso? Eu não sabia. Acho que isso está na parte que a gente ainda vai ler do livro. Tá aí uma boa coisa pra gente fazer hoje à noite. Será que o papai lembrou de trazer o livro? Eu lembrei!
Gabi? Não acredito! Por que você trouxe o livro? Porque o tio César disse pra guardar na mochila tudo o que era importante. Gente, olha ali, ó. Ali naquela árvore. Ah, é um casal de saíras sete cores. Ah, que bonitinhos! Como são coloridos! Ah, mas como você sabe que são um casal? Em minhas pesquisas, eu vi que a fêmea tem as cores um pouco mais apagadas. Você tá vendo? Tem as cores mais fortes. Aquele é o macho. Aí, Nick, aprendeu direitinho, hein? Mas agora vamos sair da teoria e ver se na prática você já consegue mostrar suas habilidades de fotógrafo. Enquanto isso, Gabi, vem comigo. Vamos pegar daquele outro ângulo ali, ó. E depois a gente tira mais algumas com a máquina no tripé. O papai não vai acreditar que consegui fazer isso. É, mas foi graças ao tio César, que é o melhor professor do mundo. Obrigado, Gabi. Mas olha, o Nick foi um bom aluno, hein? Não se recusou a fazer as tarefas simples, como carregar os equipamentos, e teve humildade para aprender. Igual o Eliseu, né, tio? Falando em Eliseu, eu tenho um presentinho pra você, Nick. Você só vai ter que esperar a gente chegar lá na pousada. O que é, tio? Agora fiquei super curiosa. Ah, Gabi, sempre curiosa. Calma, você vai saber logo. Não acredito, tio. Era exatamente o que eu queria. Aham, eu sabia. Alguém me contou, Eliseu. Ops, quer dizer, Nick. Foi assim que esse homem de Deus trabalhou ano após ano, aproximando-se do povo e, nos momentos de crise, colocando-se ao lado dos reis como sábio conselheiro. A escura sombra de apostasia ainda estava por toda parte, mas aqui e ali se encontravam aqueles que se recusavam a dobrar os joelhos a Baal. À medida que Eliseu continuava sua obra, muitos aprendiam a apreciar o culto ao verdadeiro Deus. Esses milagres da graça de Deus animavam o profeta e aumentavam em seu coração o desejo de alcançar todos os que eram sinceros de coração.